Eu comprei esse Verona por R$4.500. Será que o barato vai sair caro? Olá, amigos do canal PL. Estamos começando esse vídeo com o nosso Ford Verona. O segundo vídeo, né? O primeiro foi de apresentação do carro aí. E vocês podem ver que eu já fiz... Ele tava com o para-choque pintado tudo dourado. Mas o original seria marronzinho. Mas como eu não achei o marronzinho, eu fiz uma... Eu copiei o Apollo GLE, o Apollo VIP aí. Eu copiei o Apollo, né? Eu fiz só os detalhes em grafite aí. E os borrachões. Eu acho que ficou bacana desse jeito. E aí vai ficar assim até a gente ter outras ideias em mente. Eu também achei um aerofólio do Apollo. Mas tem que mandar pintar da cor do carro. A cor quase bateu. Quase bateu mesmo, olha aí, ó. Por pouco, mas ele tá fosco, tá vendo? Tem que mandar pintar. Mas vou mandar pintar aí também na hora adequada. Mas antes de... Eu só fiz esses detalhes estéticos porque realmente tava muito feio tudo dourado aqui. Mas ele tá precisando de manutenção na parte da... Da parte elétrica e na suspensão ali. Eu coloquei dois pneus novos porque tava ruim de pneu aqui na frente. Então coloquei dois pneus novos na frente. E agora, pra gente poder fazer a transferência nele, nós vamos ter que dar um... Esse tapete é muito feio, mas nem o tapete eu coloquei ainda. Nós estamos priorizando racionalmente os gastos, né? Então ele está com um probleminha aqui na parte elétrica, né? Que a chave de seta, eu acredito, todo esse conjunto aqui, ele esteja comprometido, porque quando você liga a chave, ele não funciona a seta, tá vendo? Ó? Ele dá esse curto, tá vendo? Às vezes ela funciona. Agora tá funcionando. Mas na maioria das vezes não funciona. E o também muito ruim é que o farol não funciona. Você aciona aqui, só acende a lanterna. Mas o farol alto e lampejador não funciona também. Então isso eu acho que vai ter que ser trocado esse conjunto aqui. Então nessa semana nós vamos estar fazendo isso daí. E para poder fazer a vistoria. Eu decidi... Que eu vou contabilizar todos os gastos do carro, né? Pra mim ter um controle real de quanto o carro vai sair e se vai compensar ou não. Nós vamos saber. Porque às vezes a gente fala, né? Ah, em vez de você comprar um carro barato e gastar, compra um já pronto. Mas às vezes o problema é que a pessoa não tem o dinheiro pra comprar o carro pronto. Você vai comprar um carro de 4 mil, você tem os 4 mil. Você gostaria de comprar um carro de 8? Gostaria, mas você não tem os 8, é o dobro do que você tem. O volante tá torto também, que é o problema do desalinhamento lá. E então nós vamos ver agora, né? Vocês vão acompanhar nessa novela todos os gastos e como vai ser todos as manutenções e tudo que vai ser gasto no carro, se vai compensar ou não. A hora que o carro bater 6 mil reais de custo, vocês vão ver na nossa série, a hora que bater 7 e assim por diante, vocês vão ter as informações aí de todos os procedimentos que vão estar sendo feitos, tá? Então, agora as próximas manutenções é a parte da suspensão dianteira. Tem que trocar os dois braços oscilantes ali, tem que trocar isso logo, porque senão eu vou acabar perdendo os pneus aí, os pneus novos. E tá vendo? Tá fazendo um barulho chato na suspensão também, que é o braço oscilante, tem uma bucha. Parecendo um barulho de carroça aí. E a parte da parte elétrica. Eu tenho mais coisa pra fazer na parte elétrica, né? Tem a parte da trava, eu quero dar uma olhada, mas como eu te disse, eu vou priorizar realmente os gastos, então nós vamos por etapas. Nós vamos primeiro fazer só o essencial pra funcionalidade do carro, pra poder fazer lá. A parte de vistoria. Nós demos uma higienização aqui nele, né? Deixa eu parar aqui na sombra aqui. Eu dei uma limpeza boa nesse painel. O painelzinho dele tá em muito bom estado. Eu tirei. Ele tava com adesivo imitando madeira no porta-luvas. Eu pensei que tava aí porque alguém tinha trocado a tampa e colocado uma preta, então para não ficar preto tinha um adesivado.
Mas uma agradável surpresa, por baixo daquele adesivo imitando madeira tinha tampa marrom aí. Ela tá muito boa, só aquele detalhe ali perto do encaixe ali que tá meio ruinzinho. Mas a tampa tá muito boa. A parte aqui nós temos uma boa higienizada. O banco, né, a parte da tapeçaria do carro tá muito boa também. A parte interna aqui, a parte traseira. Então é isso aí, pessoal. A gente vai mostrar pra vocês. Eu acho que poucas pessoas fizeram isso até hoje, mas vocês vão ter uma noção real de quanto que vai ser gasto no carro, para vocês terem uma noção, para ajudar também a pessoa. Às vezes tá querendo comprar um carrinho desse e não sabe quanto que vai gastar e tá em dúvida. Tem Verona de 8 mil, tem de 9, tem até de 20, mas e o 20? Então aqui nós temos um de 4, e o de 4 ele vai ter muitas coisas para fazer a mais do que um de 8. Isso é a realidade, é natural. Então nós vamos descobrir juntos se vai compensar ou não. Vai ser uma aventura legal e eu quero vocês comigo aqui no canal. Esse aerofólio do Apollo realmente caiu bem, né? Esse carro é muito elegante. O que me faz gostar do Verona é isso, o desenho dele, né? Ele foi inspirado no Ford Orion, mas a Ford brasileira criou o próprio Verona brasileiro, e na minha opinião ficou muito mais bonito que o europeu. Esse carro realmente é muito bonito, o desenho ali do vidro traseiro, a bunda dele, vamos dizer assim, a bunda alta, traseira alta, né? Realmente esse carro é bem elegante, com os faróis de milha ali também, ficarão show de bola. Então vamos aos gastos. Atualmente esse carro, para fechar dezembro, ele está em 5 mil. Ei, olha lá os amigos, tá filmando. Atualmente esse carro está em 5 mil reais. Então vocês estão vendo aí um Verona de 4.500, investido R$500 para colocar dois pneuzinhos ali. E mais eu fiz uma pintura ali provisória nos para-choques e mais alguma coisinha ou outra. Então já está aí no 5, né? Nós vamos saber agora quais serão os próximos passos com os reparos de suspensão e na parte de elétrica. Acredito que já fique próximo dos 6. Mas nós já teremos o carro aí com a parte elétrica funcional, na parte de iluminação e seta, e a parte de suspensão também toda em ordem. E é isso aí. Um grande abraço a todos. Se você está gostando dessa nova série, inscreva-se no canal. E até o próximo vídeo. Tchau, gente. Até mais.